Bom dia! Coisa linda, vai levar o papai até o carro, que o papai vai pegar um avião que agora. Que é isso? É, o papai vai pegar. Ó, dá um bom dia aqui, ó. O papai vai pegar um avião. É, tá vendo? Vamos? Bom dia? Bom dia. Beijo! Beijo!